feet anyway. Back your back, up and leave. It's on Tuesday, but I'm back to me. Passarela, fez um desembarque fascinante. O maior show da terra. Será que eu serei o dono dessa festa? Um rei, no meio de uma gente tão modesta. Eu vim descer. Contagem regressiva: 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1.